Poesia infinita para o poeta que cria, como um toque de magia rapidamente é escrita. Deus inspira a mente dita e o vate transforma em fim. Cada verso num jardim que exala ao mundo beleza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa de Cláudio Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. No mote do poeta José Dantas, eu disse: palavras que não têm som, uma voz sem ter pessoa, rainha sem ter coroa, a excitação de um frisson, nas canções o doce tom das cordas de um bandolim e o perfume do jasmim incensando a natureza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Poeta Edinaldo Souza para o grupo Desafios Poéticos. Seu poder é genial, totalmente soberano, mistério que o ser humano abstrai do natural. Tem valor universal na Grécia ou Itapetim, flor que ornamenta o jardim do altar da natureza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote José Dantas, glosa Luiz Gonzaga Maia, para o grupo Desafios Poéticos. Não há limite para o verso, faço rima até na prosa, todo mote pede glosa, mesmo em tema controverso. Por vezes estou disperso e faço uma estrofe ruim, sou o escrivão Joaquim, nascido em Fortaleza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. O mote é do poeta José Dantas, de Pombal, Paraíba. A glosa do escrivão Joaquim Furtado é para o grupo Desafios Poéticos. O poeta é inspirado para fazer poesia, não esconde a alegria para o leitor interessado. Para ele é um reinado, como uma flor do jardim, cheirosa como um jasmim, é bela por natureza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote de José Dantas, glosa Jaciro Caboclo, para Desafios Poéticos. Quando estou em harmonia com meu eu fazendo verso, estou no meu universo, na mais plena sintonia, buscando na poesia encontrar algo de mim. Vez por outra, digo assim: sou servo da realeza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa Marcondes Santos para o grupo Desafios Poéticos. Obrigado. Eu escrevo poesia desde os tempos de menino e agradeço o dom divino, pois sem ele eu não faria os meus versos todo dia. Às vezes morro ruim, mas está dentro de mim esse dom da natureza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Morte José Dantas, glosa João Fontenelle para Desafios Poéticos. Dela sou grande parceira, muito linda e abençoada, para ser apreciada ao longo da vida inteira. Entre nós não há fronteira, presente de Deus para mim. Sempre vejo bem assim, digna de toda nobreza, o limite da grandeza, da poesia é sem fim. Mote de José Dantas, glosa de Adailza Pereira, para o grupo Desafios Poéticos. Maior do que o universo, mais veloz que o pensamento, não sei qual o comprimento que pode se ter no verso. Com meus versos eu converso, do Brasil até Pequim, de Portugal a Berlim, do Japão para Veneza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Glosa Adalberto Santos, mote José Dantas, para o grupo Desafios Poéticos. Um abraço, bora fazer poesia. Não há como definir tamanho da poesia, eu sinto na cantoria evoluindo e fluir. Da mesma posso sentir com tanta beleza assim, fazendo morada em mim com mais essência e pureza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. E no mote de José Dantas, eu fiz uma pequena poesia.
Ninguém conhece o limite que existe na poesia. Cada segundo ela cria um poeta e faz seu convite, dizendo que acredite no campo desse jardim. Plante a mente e diga sim. Vem frutos da natureza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Tonho de Otília, para o grupo poético de Mais Aula. Até sonhando confundo que sou Machado de Assis. Como ele eu também fiz o maior verso do mundo. Tão simples, tão profundo, com tudo que há em mim. Deve ter alguém assim dizendo com gentileza: o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa de Paulo Oliveira, de Barreiras, na Bahia, para o grupo Desafios Poéticos. A poesia é o 9 na escola do saber. Fico feliz em dizer, isso muito me comove. A poesia é quem move o amor que há em mim. Por isso é que vivo assim, espalhando gentileza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa de Valderi Gilaótica para o Desafios Poéticos. Um verso com ou sem rima engrandece qualquer alma. Diverte, traz pranto, acalma, coloca a vida pra cima. Afaga, critica ou mima, fala a ti, também a mim. É começo, é meio, fim. Canta feiura ou beleza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Para o grupo Desafios Poéticos, Mônica Freitas, no mote do poeta José Dantas. Ela é remédio para a dor e as tristezas da nossa alma. A nossa angústia ela acalma. Se traz recado de amor, traz o perfume da flor, como se for um jasmim. A poesia traz, enfim, de um sentimento a beleza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, estrofe da poetisa Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos. A beleza está no mundo, nele nasci e me criei, por muita coisa passei, da superfície ao fundo, do limpo até o imundo, cuidei do outro e de mim. A vida só presta assim, vejo isso com clareza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote de José Dantas, glosa de Wellen Natanael, para Desafios Poéticos. Obrigado. A musa é maravilhosa, tem encantos e magia, feito o sol, tudo irradia, deixa a gente todo prosa, possui força poderosa, igual ao sopro do Elohim, são flores no meu jardim, com essência e realeza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. O mote é do poeta José Dantas, a glosa do poeta João Massan, para o grupo Desafios Poéticos. Um grande abraço a todos. A conexão com Deus é tão sagrada e perene que não há quem lhe condene pelos benefícios seus, fazendo nos sonhos meus eu ser poetisa sim. A graça pairou em mim, da terra ao céu vi beleza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Nena Gonçalves, no mote do poeta José Dantas, para o grupo Desafios Poéticos. Jesus, filho de Maria, não consente nem permite ninguém chegar no limite da fronteira da poesia. Sonho gostoso e magia que brota dentro de mim, é como a flor do jardim, perfumando a natureza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Glosa de Genésio Nunes, mote de José Dantas para Desafios Poéticos. Mesmo estando lapidada, tem muito que lapidar, no sentido de alcançar a forma mais elevada. Mantenha a mente aguçada, melhore os versos assim. Veja tintim por tintim, sempre atento à sutileza, o limite da grandeza da poesia é sem fim.
glosa e mote de José Dantas para o grupo Desafios Poéticos. Infinito como o mar é o nosso pensamento, versos a todo momento na mente a se derramar. Deus coloca sem tirar muita inspiração para mim. Agradeço e digo assim, Ele é minha fortaleza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Glosa Deusinha Poetisa, mote José Dantas para o grupo Desafios Poéticos. Impossível mensurar o valor da poesia que utiliza a fantasia para poder iluminar. Sentimentos despertar, alegrias tudo enfim. Por isso é que falo assim, para exaltar sua beleza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Glosa de Arnaldo Mendes Leite, no mote do poeta José Dantas, para os Desafios Poéticos. Como flores no jardim. Poesia é arte santa de soberana magia. Acalenta e desafia, traz inspiração, encanta. Perfuma tudo que planta, como flores no jardim, bordando em fino cetim. Veste a saudade e nobreza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Glosa de Tiago Alves, mote de José Dantas. O canto do passarinho, a brisa da ventania, o sol que ilumina o dia, a seca e o mato verdinho, a chuva que cai mansinho, o perfume do alecrim. Isso tudo é para mim, inspiração com certeza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas e glosa da poetisa que vos fala, Ceissa Souza. Quem disse foi José Dantas, com muita sabedoria, eternizando a poesia com verdades tantas. Como a beleza das plantas e o aroma do jasmim, José Dantas disse assim em um mote de nobreza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta Zé Dantas, glosa, poeta Cassiano. Tudo que for poesia é bom da gente ouvir, hoje e até no porvir, seja real ou fantasia. Verdade ou hipocrisia, tudo é atração, enfim, no salão ou botequim, suave ou com aspereza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote José Dantas, glosa Antônio Hélio, para o grupo Desafios Poéticos. O sol que tá pra nascer, ela já vem agregada na poeira da estrada, quando o gado vem beber. Olhando bem posso ver ela acenando pra mim, que poesia é assim no campo da natureza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa de Eudes Medeiros para o Desafio Poético. Aqui exponho saudade, falo também de lembrança, conto histórias de criança e mostro a felicidade. Fazenda, campo, cidade, caatinga, mata, jardim, e tenho mostrado assim, num cabedal de beleza, o limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote do poeta José Dantas, glosa Marcílio Passeca Siqueira para o grupo Desafios Poéticos. Ele é o sumo bem, filho da Virgem Maria, essa é a luz que nos guia, só Jesus e mais ninguém. Ele nasceu em Belém, foi bom, Jesus Cristo vim, sua vida não tem fim, ele volta com certeza. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Glosa de Ailton Boiador, mote de José Dantas para os Desafios Poéticos. Ser um poeta é ter luz, bate no peito e irradia, a criação na harmonia, inspira, vem e conduz, sublimidade reluz, como o brilho de cetim.
a emoção do verso, enfim, comove com sutileza o limite da grandeza da poesia sem fim. Mote do poeta José Dantas, prosa da poetisa Maria Wilma, para o grupo Desafios Poéticos. É nesse mar que navego, munido de inspiração, com rima e boa oração, no barco sempre carrego. E no versejar me entrego, Deus me deu o dom assim, tudo que eu quero para mim, fazer verso com destreza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Mote José Dantas, glosa Francisco Rufino, para os Desafios Poéticos. Nem mesmo as águas do mar, nem o quanto e o descrito, nem a força do infinito são capazes de expressar. Ninguém pode calcular, pois poesia é assim. E a quem pergunta a mim, diga é dom da natureza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Glosa de Ramon Medeiros e mote de José Dantas para o grupo Desafios Poéticos. Recebi o mote do poeta Zé Dantas, o limite da grandeza da poesia sem fim. E fiz a seguinte glosa: aborda qualquer assunto, descreve 1000 sentimentos, salva relacionamentos, faz a gente ficar junto. Muitas vezes me pergunto, ouvindo o som do clarim, sentado no meu jardim, de onde vem tanta beleza, o limite da grandeza da poesia sem fim. Dan Lima, mote de Zé Dantas. O limite da grandeza da poesia é sem fim. Mote de José Dantas, glosa de Herculano Alencar. De tão grande a poesia, vai além do infinito e leva um verso bonito que até Deus inebria. E quando o poeta cria, acende um estopim que instiga o querubim dizer com toda certeza: o limite da grandeza da poesia é sem fim.